E aí galera, beleza? Tenho certeza que sim, a vida é muito boa e sempre vai dar certo. Dia 6 de março, em Jacobina, na Bahia, mais um encontro de guardas municipais femininas. Nós temos tido diversas etapas pelo Brasil, todas as etapas muito importantes e prestigiadas. Na Bahia, não será diferente em Jacobina, já que não é a primeira vez que nós temos esse encontro acontecendo, então vocês já estão atualizadas do que tem acontecido e da importância desse evento. Por isso, dia 6 de março, em Jacobina, mais um encontro das Guardas Municipais Femininas. A importância da participação é para que o evento continue se fortalecendo e toda a categoria ganhe. Um evento tão prestigiado, até a própria Cláudia Leite fez a chamada. Espero que todas compareçam para que novamente produzam bons frutos. Tamo juntos, a vida é muito boa e sempre vai dar certo.